Olá, amigos! Estamos hoje com vídeo de chuvas no Brasil. Mês de junho nós teremos menos chuvas no litoral norte, nordestino, litoral leste. Esta é previsão de anomalia do Instituto Americano NOAA, um dos mais importantes do mundo. Então, este ano, infelizmente, nós teremos as chuvas no litoral leste nordestino abaixo da média. Por exemplo, no mês de junho, menos 60 milímetros da média histórica, bem no litoral. Quanto mais ao sertão, fica mais normal. Também norte do Maranhão, com menos chuvas do que o normal. O Paraná, especialmente o centro e oeste, fica com 60 milímetros abaixo da média. Oeste do Santa Catarina também. Oeste do Rio Grande do Sul perde 40 milímetros. Mato Grosso do Sul, a parte sul perde 60. Restante do território perde praticamente 40 milímetros. Mês de junho, 2024. Para o mês de julho, melhora a situação. O centro do Brasil fica na média histórica. Ainda perde um pouquinho de chuva o leste nordestino, em torno de 20, 40 milímetros. O norte do Maranhão, norte do Pará, Amapá também, entre 20 e 40 milímetros, abaixo da média histórica. Paraná, bem seco, né? Centro e oeste do Paraná, infelizmente, 40, 60 milímetros abaixo da média. Também o centro e oeste de Santa Catarina, o noroeste do Rio Grande do Sul. Praticamente todo o Rio Grande do Sul abaixo da média no mês de julho. O centrão do Brasil dentro da normalidade em branco. Para o mês de agosto, nós ainda temos a normalidade na parte central, mais ao norte do Nordeste. Litoral nordestino perde 10, 20 milímetros no mês de agosto. Ainda preocupa muito a situação do Paraná, podendo chegar até 80 milímetros abaixo da média histórica no sudoeste. Também oeste de Santa Catarina e norte do Rio Grande do Sul. O Paraná todo abaixo da média histórica, variando de 60 a 80 milímetros. Situação muito difícil. Extremo sul do Mato Grosso do Sul perde 60 milímetros, restante do território 40 milímetros. São Paulo também 40 milímetros. Ainda preocupa norte do Maranhão, 40 milímetros também. Somente o extremo oeste do Amazonas, 20 milímetros acima da média histórica. Próximo mês, setembro. Setembro, pouca parte mais ao norte do Nordeste fica na média histórica. Novamente, Paraná, região mais prejudicada, perdendo até 80 milímetros. O restante do território perde 60 milímetros, perde muita chuva também. O centro e sul do Mato Grosso Sul, 60 milímetros. O sul de São Paulo, praticamente todo o território de Santa Catarina, noroeste do Rio Grande do Sul, perdendo aí em torno de 60 milímetros. Perde muita chuva também o sul de Goiás, 40. Sul do Mato Grosso, 40. Centro-Sul de Minas Gerais, 40, Espírito Santo e Rio de Janeiro, praticamente todo perdendo 40 milímetros. E aí, a parte mais oeste da Amazônia, aqui no oeste do Amazonas, do Acre, perdendo 20, 40 milímetros também. Mês de setembro. Vamos para o mês de outubro. Outubro, aperta a seca, espalhando mais, olha só. Chove, claro que chove, mas abaixo da média histórica. 40 milímetros em toda essa faixa marrom. Mato Grosso, Rondônia, Goiás, sul do Tocantins, oeste baiano, norte do Minas Gerais, Triângulo Mineiro, quase todo São Paulo, Paraná, oeste e norte do Rio Grande do Sul, oeste Santa Catarina, 40 milímetros abaixo da média histórica. Perde muito o sudoeste do Paraná, 60 milímetros também, quase todo o Mato Grosso, especialmente Mato Grosso do Sul, mais ao sul e ao oeste. Outras manchas, 60 milímetros abaixo da média histórica. Só fica na média histórica as regiões que não chovem nesse período, normalmente, outubro, sertão nordestino, parte do Amapá e norte do Pará.
Vamos mudar para o mês de novembro. No mês de novembro, então, nós temos um refresco em Santa Catarina. Previsão de chuvas acima da média histórica, 10, 20 milímetros. Sul do Paraná. Norte do Rio Grande do Sul fica na média histórica. A seca aperta no centro do Brasil, chegando até menos 80 no leste do Mato Grosso. Outros pontos isolados, chegando a menos 60 milímetros. Então, o centrão do Brasil perdendo em torno de 60 milímetros no mês de novembro. Fica de fora, normalidade. Rio Grande do Norte, Paraíba, que não chove nesse período praticamente. Algumas regiões, extremo sul da Bahia, Espírito Santo, sudeste de Minas Gerais, Rio de Janeiro, na normalidade também, o noroeste da Amazônia, com pontos até acima da média histórica, 20 milímetros. Por enquanto é essa a previsão, então, em resumo, teremos um ano difícil para o agronegócio brasileiro, centro do Brasil, inicialmente o sul, especialmente Paraná, Santa Catarina, terão meses muito difíceis. Vamos voltar aqui rapidinho. Mês difícil em junho, Paraná, leste do Nordeste, que é o período de chuva, norte de Maranhão. Julho, ainda o sul do Brasil e leste nordestino abaixo da média. Agosto sofre especialmente Paraná no sul. Setembro, Paraná, Santa Catarina, parte do Rio Grande do Sul, parte do Mato Grosso do Sul, sofre. Outubro, continua a seca no centro-oeste e centro do Brasil. Novembro, essa seca do sul começa a subir para o centro do Brasil. Nós iremos atualizar sempre que houver novidades. Nós estamos no canal Chuvas do Nordeste. Se inscreva, comente e compartilhe. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro.